passeio dia 4 de janeiro a Miel 7. Tem de fazer um espaço, isto é tudo manual, não tem controle eletrónico. Basicamente o que eles estão a fazer no CTC é dar um buraco para este andar. Thank you.
Tu é que sabes? Fica ao teu critério. Como é que estou com o Epsilon antigamente? Sim, foi só para. Caixa de André, ia tudo a olhar. Olhem, olhem. Olhem, que não ando. Vocês fiquem com as vossas ML99. Não, mas ao cabo houve uns passageiros que se levantaram. Pensar que este metro era para eles. É, há pessoas que se levantam. Caixa de André. Ele agora vai para ali. Ou então vai para mim. Abre isto. Não, ele deve ir por fora. Nunca tinha vindo aqui. Olha lá que isto. Estou sem rede. Esse serviço. Olha.
reparar isto, está a ficar azul. Parece em curva. Olha. Já apanhei o aviso.